meus amigos. Aqui é o poeta Júnior Vieira. Eu faço parte da Academia Literária de Serra Talhada, cadeira 39. Meu patrono é Jackson do Pandeiro. Mais uma vez, participando de uma live corriqueira que a gente sempre tem o prazer de fazer sobre os motes do nosso querido Irandino Marques, e desta feita ele deixou o seguinte: saúde é tudo na vida, com Deus dando proteção. E eu digo o seguinte: ui, vida de gado, ui. A endocrinologia, uma ciência perfeita, nela contém a receita que afugenta a pandemia, o prato do dia a dia da nossa alimentação, quando cria um paredão, imunidade intimida, saúde é tudo na vida, com Deus dando proteção. Oi, gado, oi! Agradecendo a Jesus mais uma vez por esse momento, para que a gente possa sair desse mundão louco, cheio de pandemia. Jesus, há de nos conceder que a gente possa, em nome de Jesus, pelo menos no outro São João, a gente possa fazer uma festa juntos. Se cuide, vamos dar as mãos e vamos fazer poesia. Sempre, beijo no coração de cada um de vocês, ok? Vamos embora!